Oi, queridos. Estou aparecendo aqui para vocês no YouTube, porque eu sei que muitos de vocês não têm Instagram, mas é uma oportunidade para vocês ou abrirem uma conta ou acompanharem no Instagram de alguém da sua família. Nós vamos fazer uma live especial nesta segunda-feira, dia 18 de outubro, com um pessoal super bacana. Vão estar o Esper Leon, da Frangipane, os meninos do Perfumando A2, o Anderson e o Vander, e também o Cassiano, da Perfumarte, junto comigo. Olhem que combinação mais legal! E eu fui convidada pela Perfumaria Febo para abrir essa live, coordenar a live desde a loja da Perfumaria Febo em São Paulo. Então eu vou estar presencialmente na loja e eles vão entrar como convidados, mas também participantes da live, porque vão comentar sobre as suas águas preferidas de Febo. O tema são as águas de Febo. E eu adoro esse tema porque as águas de Febo foram os primeiros itens que eu comecei a, vamos dizer, colecionar. Vocês sabem que eu não gosto muito de colecionar perfumes, eu adoro usar perfumes. E eu me encantei logo de cara pela Rosmarino, pela Neroli, e acho que vocês também têm as suas águas do coração. Assim como eles, os nossos convidados também têm as suas águas do coração. Por isso, vocês vão saber quais são as preferidas de cada um, mas também vão poder participar e dizer quais são as preferidas de cada um de vocês. A Perfumaria Febo nasceu há 90 anos, 91 anos para ser mais exata, e fez parte da minha infância, fez parte da vida dos meus pais que já são falecidos, e acredito que fez parte da vida de muitos de vocês e de seus familiares. E agora está intensamente fazendo parte da nossa vida cotidiana, principalmente através de fragrâncias frescas como as águas. Por isso, nós vamos com o maior prazer falar dessas águas maravilhosas que nasceram, na verdade, para ser uma só. Olha só como foi. Ela nasceu para ser uma única água que representasse essa perfumaria da Febo. Mas o sucesso foi tão grande que virou uma linha e multicolorida, maravilhosa, como a gente conhece hoje. Portanto, não percam, segunda-feira, dia 18 de outubro, às 19 horas, tanto eu, quanto o Esper, o Vander, o Anderson e também o Cassiano, todos juntos, para abordar esse tema delicioso com vocês, lá no Instagram da Febo. Um beijo, queridos!